Santo do Dia. A história dos santos guardados na memória da Igreja. Verdadeiros mestres da vida cristã de todos os tempos. Que orientam o nosso caminho. Santo do Dia. Olá, meu irmão, minha irmã. O Padre Luizinho chegando com o Santo do Dia para você. Dia 25 de abril, celebramos a memória de São Marcos Evangelista. Sobre o evangelista Marcos, nascido em uma família judaica opulenta, sabe-se o que dizem os Atos dos Apóstolos e algumas cartas de São Pedro e São Paulo. Ele não foi discípulo do Senhor, não obstante alguns estudiosos o identifiquem com um rapaz, filho da viúva Maria, que coberto com um lençol seguiu a Jesus depois de sua prisão no Horto das Oliveiras. Porém, colaborou com o apóstolo Paulo, que conheceu em Jerusalém, com o qual foi a Chipre e depois a Roma. No ano 66, São Paulo escreveu a Timóteo da prisão romana: "Procure Marcos, traga-o com você, porque ele pode ajudar-me no ministério." Segunda carta a Timóteo, capítulo 4, versículo 11. São Marcos em Roma e noutras viagens. Não se sabe se Marcos chegou a tempo a Roma para presenciar ao martírio de Paulo, mas na capital do império, certamente pôs-se a serviço de Pedro. A Basílica Romana de São Marcos, em pleno centro histórico, testemunha a sua presença, visto que, se diz, a sua casa foi construída sobre o lugar onde surgiu a casa onde o evangelista viveu. Pedro citou várias vezes o nome de Marcos na sua primeira carta. Por exemplo, lemos: "A comunidade que vive em Babilônia, Roma, escolhida como vocês, manda saudações. Marcos, meu filho, também." Primeira carta de São Pedro, capítulo 5, versículo 13. E ainda, nos Atos dos Apóstolos, após a libertação milagrosa de Pedro da prisão, Pedro então refletiu e foi para a casa de Maria, mãe de João, também chamado Marcos, onde muitos se haviam reunidos para rezar. Atos 12, 12. Depois da morte do príncipe dos apóstolos, não se tem mais notícias de Marcos. Uma antiga tradição diz que ele foi evangelizar o Egito, onde fundou a igreja de Alexandria. Outra narra que antes de chegar ao Egito, esteve em Aquileia para reconfirmar a evangelização no nordeste do império. Ali converteu Hermagoras, que se tornou o primeiro bispo da cidade. Ao deixar Aquileia, parece que Marcos ancorou, por causa de uma tempestade, nas ilhas Rialtenses, núcleo original da futura cidade de Veneza. Durante o sono, sonhou com um anjo. Lhe avisara que deveria permanecer naquela terra à espera do último dia. O derradeiro testemunho de São Marcos. O evangelista Marcos morreu, provavelmente, entre os anos 68 e 72, talvez como mártir de Alexandria, no Egito. Assim escrevem os Atos de Marcos, do quarto século. No dia 24 de abril, os pagãos o arrastaram pelas ruas de Alexandria, amarrado com uma corda no pescoço, jogado na prisão. Foi confortado por um anjo, mas no dia seguinte, sofrendo atrozes suplícios, morreu. Seu corpo devia ser queimado, mas, salvo pelos fiéis, foi sepultado em uma gruta. Dali, no século V, foi transladado para uma igreja. Segundo uma lenda, no ano 828, dois mercantes venezianos teriam levado o corpo de São Marcos, ameaçado pelos árabes, para a cidade de Veneza, onde ainda hoje descansa na basílica a ele dedicada. Algumas de suas relíquias são conservadas também no Cairo, Egito, na Catedral de São Marcos, sede do Patriarca Copta Ortodoxo do Andros II.
Marcos foi considerado o estenógrafo de Pedro e seu evangelho foi escrito entre os anos 50 e 60. Segundo a tradição, ele transcreveu a pregação e as catequeses de Pedro, dirigidas sobretudo aos primeiros cristãos de Roma. Porém, ele as escreveu sem elaborá-las ou adaptá-las a um esquema pessoal. Eis porque o seu evangelho demonstra a vivacidade e a singeleza de uma narração popular. A língua era o grego, a mais falada naqueles tempos. O objetivo de suas narrações era mostrar o poder de Jesus Cristo, Filho de Deus, que se manifesta na realização de muitos milagres. As palavras do Evangelho de Marcos, "Ide por todo mundo e proclamai a boa nova a todas as criaturas", explicou uma vez o Papa Francisco, indicam claramente o que Jesus quer dos seus discípulos. Em 1071, São Marcos foi escolhido como titular da Basílica e principal padroeiro da Sereníssima, na época, Veneza, era indissoluvelmente ligada à pessoa do evangelista, cujo símbolo, um leão alado, que traz um livro com a escrita Pax Tibi Maxi, Evangelista Meus, paz a ti, Marcos, meu evangelista, se torna o brasão da cidade, colocado em todos os lugares dominados pela Sereníssima, título dado à República de Veneza. São Marcos é padroeiro dos tabeliões, dos escrivãos, vidraceiros e ópticos. É venerado como santo por várias igrejas cristãs, além da católica, como a ortodoxa e a cópita, que o considera seu patriarca. Nós ficamos impressionados porque Jesus escolheu os discípulos, porque Jesus escolheu os apóstolos. Os apóstolos tinham discípulos exatamente para isso. Jesus teve plena consciência e vontade em fundar a igreja, por isso escolheu aqueles homens, aquelas mulheres, principalmente os discípulos e os apóstolos. São Marcos Evangelista foi discípulo de São Pedro e de São Paulo, e dele temos a preciosidade do Evangelho de São Marcos. Louvamos a Deus, bendizemos a Deus, que através de Jesus Cristo e dos seus seguidores criou um novo povo, povo da nova e eterna aliança. Oremos. Ó Deus, que concedestes a São Marcos, vosso evangelista, a glória de proclamar a boa nova, dai-nos assimilar de tal modo seus ensinamentos que sigamos fielmente os caminhos de Cristo, que convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo. Amém. São Marcos Evangelista, rogai por nós.